Ah, cheguei na uma peça diferente. Cada um tem que achar. Mas tá ótimo, tá bom. É mesmo. Parece que vai ter. Os meninos da escola. Você vai dividir? A de carinha? Eu não vai dividir. Fazendo uma filmagem aqui para Família Unida. Boa, Família Unida, né? Boa, né? E também motorizada. É, igual a minha. Janice, abraça, eu vou tirar a foto. Vai tirar foto? Ah, tá aí, Virginia. Ah, tirou? É, agora? Tudo bom? Tem que ter na frente, não. Não vem. Capita aqui.